Ali é o outro caçador de elite. Tá ali com a AK-98 na mão. Preparado pro runchadão. Boa não, miséria, tá por aí. Tá caçando a melhor posição, camperando. Com essa AK vai tirar, né, nem 200 e tanto, vai ser 450 HS. Tá moitado na guarita. Errou, velho. Não acredito. Meu Deus. Um pipoque. Olha lá as penas voando. Não matou. Meu Deus. Errou o time de AK-98.